aqui na Thalita, Chala de Haddock. Oi. E esse vídeo é muito legal. Amiga, vou te dar três looks meus, minhas escolhas dentro do closet dela, mostrando uma saia e três maneiras diferentes de usar. Vamos começar com casual, casual chique e chiquérrima. São três coisas que a gente é. Todos os dias a gente consegue ser diferente. Então eu separei três looks totalmente a minha escolha pra Thalita usar. O primeiro é esse. Saia jeans Thaisa. Olha que linda. Ela colocou uma mule caramelo. Caramelo vai ser uma das tendências por conta dos tons terrosos agora em 2019. Uma t-shirt que também é da Thalita, tá? Essa Love. E uma bolsinha super básica aí, maravilhosa. Então esse look casual que dá pra ir trabalhar, dá pra ir no shopping, uma coisa confortável, dar uma passeadinha aí com as crianças, você que tem filhos, às vezes quer colocar uma roupa um pouquinho mais arrumada, mas ainda assim de salto baixo, eis aqui uma dica pra você. Agora vamos pro segundo. O segundo look é um look casual chique, ou seja, ela precisa jantar, precisa fazer alguma coisa, mas ela não quer ir de rasteirinha. Então a mesma saia, com uma blusa com toque de seda, uma coisa um pouquinho mais elaborada para trazer elegância pro look, e um salto. Os saltos grosseiros estão muito em alta. Ele é um pouco mais largo, caramelo, como a gente já falou, da tendência. Então ela consegue estar super elegante, com uma saia jeans mostrando versatilidade. A bolsa puxando para uma tonalidade aí que a gente encontra na blusa. Olha que legal. Ah, Renata, mas bolsa grande pro dia a dia? Gente, isso é funcional. Dentro da bolsa tem tudo, né, amiga? Não, com certeza. Então ela tá arrumada, pronta pra qualquer ocasião, onde ela tem que estar um pouquinho mais arrumada, mas não tão chique. Aqui tá mais uma dica de look. Agora aquele look chiquérrimo. Terceiro look com a mesma saia jeans. A gente trouxe um pouco mais de brilho, ela pode usar isso à noite, pode usar isso pra congregar, ela pode usar até numa festa, sim, saia jeans dá pra ir na igreja, dá pra ir numa festa. Não digo um casamento, né, porque ela talvez não combine aí com casamento, a não ser que seja um casamento no cartório, um sábado de manhã, um casamento no cartório, você tá pronta pra ir. Então aqui o look pede um salto, a gente colocou um salto com transparência, com vinil, animal print que tá super em alta, olha que lindo. Trazendo toda a elegância de uma peça de toque aí. Esse aqui é totalmente... é uma seda, né, amiga? É. Uhum. Olha a peça que a gente colocou. Trazer glamour mesmo. Acervo pessoal, viu? Não sei onde compra. Ah, é, gente. Isso aqui... as peças de cima todas são acervo pessoal, com exceção da t-shirt que vende no site também. Uma bolsa mais puxada pro vinil, brilho. A gente tá tentando trazer aí essa alegria, esse brilho, essa coisa bacana pra dar uma levantada na saia e mostrar que sim, saia jeans super dá pra usar numa ocasião um pouquinho mais elegante, pra usar num culto. Muita gente fica na dúvida se dá ou não pra usar saia jeans no culto. Dá. Eu estou com o mesmo look desde a hora que eu comecei. Eu tô super básica, com tênis, saia jeans e t-shirt. Este look até dá pra ir no culto se você quiser, tá numa cidade menor ou tá num dia de semana, saiu do trabalho e foi direto, não tem problema nenhum. Até porque a gente já viu muitas pessoas usarem assim. Mas a ideia aqui hoje é uma apresentadora mostrando uma saia e três ideias. Falando um pouquinho dessa saia, uma saia com rasgos laterais, né, aberturas laterais. Essa saia, na fabricação, ela ficou aqui... fenda. A fenda. Esse zigue-zague. Ficou aqui. Por quê? A Thalita pegou a peça piloto e aí quando ela colocou, ela observou que ficaria mais bacana usado aqui. Então podem ficar tranquilas, se vocês verem uma foto no meu feed, dá pra ver que a fenda é fechada com zigue-zague um pouquinho perto do joelho, então tá super decente, né, amiga? Bom, essa saia está disponível no site, as peças são do acervo pessoal da Thalita. Eu espero que vocês tenham gostado, a ideia aqui é mostrar pra você a versatilidade da saia jeans. Obrigada, amiga. Obrigada, Rita. Foi muito bom, um beijo, Deus abençoe e até o próximo vídeo.